Boa noite. Boa noite. Bom, galera, prazer, muito grande estar com vocês aqui, agradecendo o público da nossa amiga Milena. A Milena, agradecendo pela cerveja 1,50. A cerveja 1,50. Achei isso uma homenagem que nós colocamos a cerveja 1,50. Tá? Bota todo dia, então. Não, isso é homenagem não, Ronaldo. Você não rola. Por que isso? Você. Não. Bom, gente, agradeço a todos vocês por estarem aqui. Nosso primeiro debate aqui, né, que tá muito legal, o pessoal tá batendo papo, tá trocando ideia, tá falando sobre cultura, sobre direito, sobre amizades, estabelecendo novas relações, novas amizades. Agradecer demais a galera, Ana Selma, Cristiano, que ficaram durante o dia trabalhando para colocar aquelas guloseimas na mesa pra gente. Giló é melhor pra gente. Giló, pai, gosta de giló, giló. Um feijãozinho maravilhoso, muito gostoso. Tá? Agradecer também o nosso chefe da TI, toda a equipe, por ter montado pra gente aqui a nossa parafernália eletrônica. A gente está transmitindo ao vivo pelo Twitter para o mundo inteiro. A galera está vendo a gente aqui, está vendo a gente na Baixada, vendo a gente no Japão. Tu fala, né? Mas eles vão mudar. Agora eu vou aqui emular o Sérgio Gama, Japão! Está vendo a gente lá no Japão. Enfim, agradecer muito vocês estarem aqui. O nosso primeiro de muitos, né? A gente vai estar agora apresentando o documentário A Casa da Pantera. Estão me dando cola ali, mas eu sabia já. O nosso amigo Branco, que eu digo amigo porque a gente se conhece da faculdade, do escritório, né? Um lugar maravilhoso. História vazia que tinha no fundo da faculdade, muito bem. E que ali a gente conversou muito sobre muita coisa, sobre história, sobre cultura, sobre amizade, sobre tentar transformar de alguma forma mulher. O mundo, mulher. Isso agora tá online. Bom, então, galera, vou começar agora a passar o documentário. Mais uma vez agradeço, tá? E, enfim, uma coisa que eu gosto sempre de estar falando pra vocês. Com causa disso, a gente tá aqui reunido, galera que tá, que quer, em algum momento, fala sobre cultura, fala sobre direitos, logo fala sobre cultura de direitos, né? E, enfim, agora, não só pra Baixada, pro mundo todo, vamos estar apresentando um documentário, A Casa da Pantera. Luzes. Senta, deixa eu ver a casa, na frente da vida.